Saudações transportadoras, Léo Doca na área, segundo dia de Fenatran 2019. Estamos mais uma vez aqui no stand da Volkswagen Caminhões e Ônibus com Ricardo Iada, que já participou conosco de outra live ontem, e hoje vamos falar dos Delivery Vetronic. Iada, bem-vindo mais uma vez ao vivo. Boa tarde, Léo. Obrigado pela presença de vocês aqui. Obrigado você. E você que transporta o Brasil, não se esquece de deixar esse like aí no nosso vídeo, na nossa transmissão, e de compartilhar ela para o máximo número de pessoas ouvir aí o que a gente tem para falar sobre a vida em movimento. Vamos falar de caminhão leve com câmbio automatizado. Iada, há 10 anos mais ou menos, o setor de transporte começou a viver uma mudança. Não havia caminhões com câmbio automatizado, muito poucos, e essa aplicação começou a chegar nos pesados, né? Pouco a pouco, os automatizados foram dominando o mercado e agora chegou a vez dos leves. Vamos falar desse delivery aqui. Qual que é o câmbio que ele tem? Ô, Léo, esse carro é um delivery Vetronic, tá? Ele tanto na capacidade de 9,170 como 11,180, tá? Então, esse carro está equipado com câmbio Eaton de 6 velocidades automatizado, tá? A grande novidade é o seguinte: nós estamos aqui, conforme você falou, tá? Vem de uma tendência dos extra pesados que já implementaram, hoje eles já são 100% automatizados, né? E isso aqui ele vem descendo, ele desceu para o semi pesado, entendeu? E aí nós estamos vindo aqui para os veículos leves, que eu acredito que é onde você tem um maior benefício. Ou seja, você está dentro da cidade, né, trocando, o motorista está lá trocando marcha o dia todo, né? Então, por exemplo, nós temos aqui, um exemplo, aplicação de bebida. Tá? Nós temos uma aplicação de bebida urbana, mais de 1000 trocas de marcha por dia. Então, você imagina esse motorista no fim do dia. Né? Então, quer dizer, o primeiro item, que é conforto, tá? Outro, você tem uma melhoria de consumo da frota, tá? Porque você baliza o consumo de combustível por cima. Ou seja, você pega a média do consumo da tua frota e joga tudo para cima. Por quê? As trocas vão ser realizadas no tempo certo. Pessoal, imagina só, 1000 trocas de marcha por dia. Pensa no ombro e na panturrilha desse motorista. Em 3 anos, são 1 milhão de trocas de marcha. E aí, com o caminhão automatizado, tudo isso fica mais tranquilo, mais confortável. Além disso, o câmbio, essa caixa aqui do delivery, ela é segura, ela não deixa o motorista fazer mau uso, não deixa fazer algum abuso. Isso é importante porque também, muitas vezes, o caminhão é utilizado por mais de um motorista. E aí, você faz um treinamento básico e todo mundo consegue utilizar a máquina sem fazer mau uso, né? Sim. Tem outro item que é a segurança, né? Tanto essa de operação e de não fazer mau uso, porque a caixa ela está sempre trabalhando no tempo dela, no tempo certo, né? Então, como ela está equipada com inclinômetro, tá? E está com Easy Start. Então, esses dois itens fazem com que não agrida a caixa, né? Independente do teu motorista que está atrás do volante, tá? Ele não vai agredir o funcionamento da caixa. Ou seja, se você vai pegar um terreno inclinado, vai subir uma ladeira, a caixa tem um inclinômetro, ela percebe isso, e se você parar nessa ladeira, ela tem o Easy Start, que é a mesma coisa que o Hill Holder, que ela segura o carro por alguns segundos para que você faça essa retomada aí mais tranquilamente. Tem outra coisa que é interessante, Iada, sobre o câmbio automatizado. Eu vi que vocês não colocaram uma alavanca seletora de marchas, apenas um botão simples que não ocupa nenhum espaço no cockpit. Isso ajuda também o cara a fazer a operação no dia a dia, né? Sim, essa tecla de troca de marchas, tá? Ela acompanha a tecnologia utilizada no TGX, tá? Onde a gente só tem um botão no painel, onde você faz a troca seletora de ré, drive ou para frente, para trás, entendeu? Apenas num botão. Você não precisa de alavanca. Isso aqui faz com que você tenha um maior espaço dentro da sua cabine.
né? Ou seja, se você precisar se mover dentro da cabine e ir para o outro lado, ela não te esbarra em nada. E tem mais, viu? Tem alguns caminhões por aí, de outras marcas, que tem o câmbio automatizado. E eles têm algumas funções como kickdown, como aquela função que dá mais torque para você fazer uma retomada. Na Volkswagen, o pessoal da engenharia pensou de uma forma diferente. Eles priorizaram o consumo. É isso mesmo, né? Você não tem exagero de torque, não tem kickdown. É para priorizar o consumo com a segurança, para no fim do dia ele não beber tanto diesel, né? Isso mesmo. Aqui dentro da Volkswagen, a nossa engenharia, ela preserva pelo consumo de combustível. Ou seja, outra coisa, ela também, ela aprimora e faz com que a caixa de câmbio, ela converse com o motor, entendeu? E tenha um melhor resultado no final, no final do veículo. E para a gente esclarecer uma coisa para o pessoal, claro que vocês manjam de caminhão, muita gente sabe disso, mas para quem não sabe, para quem está chegando agora, o câmbio automatizado é diferente do câmbio automático. Nesse sistema aqui, ele é uma caixa manual e em cima dele tem um robô eletrônico que faz as trocas. O câmbio automático é diferente, ele tem um conversor de torque e dentro das engrenagens mesmo ele faz as trocas. Além de toda a economia que ele traz, vamos falar um pouquinho agora sobre o comportamento do motorista. Às vezes a pessoa tem muitos motoristas na frota, é difícil de você fazer um treinamento para padronizar o comportamento desse motorista. Às vezes um faz médio, o outro não faz. Com o automatizado, o nível fica nivelado por cima, né? Sim. O automatizado, ela nivela o consumo de combustível da tua frota para cima. Ou seja, ela pega o motorista que tem um mal, faz uma pior média e ela joga ela para cima. O teu melhor motorista vai continuar como um melhor motorista, como uma média boa. Mas ele vai trazer o motorista que troca a marcha fora do tempo, que leva a rotação para cima, entendeu? Faz com que esse cara troque a marcha na hora certa. É isso aí. As caixas automatizadas Delivery Vetronic estão disponíveis nas versões de 9 e de 11 toneladas. E você que ainda não veio aqui visitar o stand da Volkswagen Caminhões e Ônibus na Fenatran 2019, é muito fácil, viu? É só você se inscrever lá no site fenatran.com.br, fazer a sua credencial que é grátis e aparecer aqui no SP Expo, que fica na Rodovia dos Imigrantes, na parte urbana, aqui na cidade de São Paulo. E a gente vai estar aqui ainda amanhã, quinta e sexta, duas vezes por dia, ao vivo aqui na Volkswagen, para mostrar para vocês. Amanhã é dia de falar de Constellation, depois de TGX e depois de mercado. Muita novidade, muita informação e é vida em movimento. Aqui na Agência Transporta Brasil, você tem a cobertura em tempo real. E Adam, muito obrigado por estar conosco de novo, viu? Léo, muito obrigado e até a próxima. Valeu demais. E ó, não se esquece não de compartilhar esse vídeo e de entrar no nosso site, no transportabrasil.com.br, porque tem notícia de meia em meia hora, viu? Muito obrigado a você que está conosco, valeu demais. Daqui a pouco a gente está de volta.